E o que o povo do Acre está querendo e espera desta casa, né? porque o referendo, o povo do Acre, fez a opção de ter o nosso horário antigo de volta, que é o horário do é, fuso horário, que são duas horas de diferença aqui do horário de Brasília. Às vezes as pessoas ficam, e aí encontrei alguns amigos, que: dizem, por que vocês brigam tanto por conta de uma hora? Não, não tem briga nenhuma. O que está em jogo são os interesses da população do nosso Estado. Essa uma hora faz uma diferença muito grande. E nós podemos sentir isso quando conversamos com as pessoas, principalmente lá no Vale do Juruá, onde as pessoas ainda sofrem muito mais. Então, o que nós estamos querendo é que a Comissão de Constituição e Justiça amanhã se reúna e eu tenho certeza que a maioria dos nossos senadores. Irão votar a favor deste nosso relatório porque o que nós estamos querendo é que apenas a vontade do povo acreano seja respeitada. Eu acho que não é pedir demais. Somente pedir para uma casa democrática, como é o Senado, pedir que o nosso referendo um minuto, presidente. Nós queremos que a decisão soberana que foi tomada pelo povo acreano, ela seja respeitada. Porque eu não tenho dúvida. Amanhã na comissão nós vamos ter a maioria dos votos senadores a favor, porque o nosso relatório é um relatório que nós apenas estamos homologando o que já foi homologado pelo TSE. A decisão o TRE encaminhou ao TSE e o TSE encaminhou a presidência da Casa para que fizesse o ato declaratório. A presidência entendeu que tinha que encaminhar a Comissão de Constituição e Justiça. Eu sou o relator desta matéria e amanhã esperamos que a nossa reunião aconteça. Né? É importante que essa reunião aconteça, porque nós tivemos uma reunião nesse final de semana no Estado, e os parlamentares, os deputados estaduais, deputados federais. Se essa decisão do Senado realmente é, ela não for tratada com a responsabilidade que esse caso merece, eu sinceramente eu não sei o que a população do Acre será capaz, porque já existe um movimento grande e pedindo que nós, senadores, tenhamos respeito com essa decisão que já foi tomada. Eu não acho que não, não existe nenhum instrumento mais democrático do de que um referendo. Então fica aqui o nosso apelo aos. Aos meus pares, aos senadores que fazem parte, senadores e senadoras que fazem parte da CCJ, para que amanhã nós possamos apreciar esse relatório e faça prevalecer a vontade do povo acreano. Obrigado, presidente Marco.